Vocês conhecem a Guerra dos Ossos, onde Othniel Charles Marsh e Edward Dream Cooper disputaram para ver quem era o melhor paleontólogo. Bom, a treta deles foi além dos fósseis. Edward Cooper pediu em testamento para que quando morresse, que seu cérebro fosse medido e comparado com o cérebro de Marsh, para mostrar que ele era mais inteligente. Mas quando morreram, isso não aconteceu. Mas para Cooper se sentir melhor, seu crânio está em exposição em um museu lá na Filadélfia. Essa guerra foi uma loucura, mas vários dinossauros pelo menos foram descobertos nessa época.